Os cavalos. Há milhares de anos, o cavalo é um animal muito valorizado pelos seres humanos, devido à sua grande utilidade. Estima-se que existam mais de 60 milhões de cavalos no mundo e mais de 300 raças diferentes. Os cavalos ajudam a pastorear grandes grupos de animais e também com outras tarefas diárias na fazenda. Os cavalos são animais extremamente sociáveis e vivem normalmente em grandes rebanhos e costumam a criar laços fortes com os humanos. Os cavalos são usados para passeio, transportes e também são úteis para carregar coisas e puxar carroças. Hoje, os cavalos são usados para entretenimento e esportes, como corrida de cavalos. Os cavalos são incrivelmente conscientes, não apenas em termos de visão e percepção. Suas memórias são excelentes e eles entendem nossas palavras e emoções. Os cavalos têm os maiores olhos do que qualquer mamífero terrestre. Como seus olhos estão do lado da cabeça, eles são capazes de ver quase 360 graus. Cavalos são herbívoros, comem grama, feno, silagem, frutas ou vegetais.
Os cavalos precisam ter acesso à água limpa ou fresca pelo menos 2 vezes por dia. A quantidade de água necessária é de 15 a 20 litros por dia.